O ato e o fato. E assim é que o alto comando revolucionário, sentindo que suas raízes não são profundas, impotente para realizar alguma coisa de útil à nação, pois tirante a deposição do seu João Goulart não há conteúdo nem forma no movimento militar, optou agora pela tirania. Lendo o preâmbulo do ato, tive repugnância pelos seus redatores, mas tive de sorrir ante a dificuldade com que o alto comando se deparou. Promulgava ou dava um ato à nação. Os juristas de sempre cooperaram com suas luzes e arranjaram o termo antigo, romano, reditar, e o alto comando editou. Na realidade, não foi editado. Foi simples e tiranicamente imposto a uma nação perplexa, sem armas e sem líderes para a reação. Foi desprezivelmente imposto a um congresso emasculado. O ato não foi um ato, foi um fato. Fato lamentável, mas que, justamente por ser um fato, já contém em si os germes do antifato que criará o novo fato. Doloroso nisso tudo, o procedimento dos chefes militares. No ano de 62, estive na Argentina cobrindo para o Correio da Manhã o movimento militar que depôs o senhor Arturo Frondizi. Saí de lá repugnado pelo militarismo inclemente e odioso que nodou aquela nação. No avião que me trazia de volta, prometi a mim mesmo, à primeira oportunidade, ajoelhar-me e beijar os pés do primeiro militar brasileiro que encontrasse. Evidente, não iria cometer o exagero. Mas a promessa fora feita para selar a minha repugnância pelo militar argentino. Os chefes que aí estão agora assimilaram o figurino da Argentina. Em artigo escrito na ocasião, assim encerrava eu minha análise sobre a situação daquele país. E a Argentina continuará como um vasto quartel, onde os civis serão apenas tolerados se se comportarem nos acanhados limites que os tanques e os fuzis deixarem livres. Hoje, a situação brasileira, se não idêntica, é análoga à da Argentina. Como agravante, os militares de lá não escondem seus apetites. Não usam o terço ou a bandeira do anticomunismo para justificar a tirania. Lembro de passagem óbvio. Depois de Mussolini, depois de Hitler, invocar o anticomunismo para impor uma ditadura é tolice. A história por demais recente e nem vale a pena repeti-la aqui. Enfim, temos o ato e o fato. O ato é esse mostrengo moral e jurídico que empolhou o Congresso e manietou a nação. O fato é que a prepotência de hoje, o arbítrio de hoje, a imbecilidade de hoje estão preparando desde já um dia melhor, sem ódio, sem medo. E este dia, ainda que custa chegar, ainda que chegue para nossos filhos ou netos, terá justificado e sublimado nosso protesto e santificado a nossa ira.